E aí, gente, tudo bem com vocês? Chris Gringo aqui em Porto Alegre. Eu tô aqui num parque, é muito legal, muito, muito legal. Tá muito frio, mas tudo bem, eu vou sentar aqui um pouquinho para conversar com vocês e eu vou mostrar para vocês esse parque, tá? Eu tô gostando muito de Porto Alegre. É uma cidade maravilhosa, com certeza. Churrasco, eu adorei o churrasco. E também eu tô aqui aprendendo gírias, né? Gírias das gaúchas, dos gaúchos. É tipo, eles falam muito bache. É os guri, é tipo, é nós. Então, só um pouco, né? Só um pouco. Eu tô aprendendo só um pouco. Lagarteando, like, tipo, pegar sol na praia, lagarteando aqui. Então, yeah, acho que, yeah. Oh, barbaridade também. Então, eles têm uma música, tipo, Deus é gaúcho, alguma coisa. É muito famoso aqui. Deus é gaúcho. Mas, então, enfim, eu preciso aprender muito. Eu vou pro Gramado pela primeira vez, acho que amanhã ou sábado, eu não sei. Mas, infelizmente, meus vídeos estão atrasados, vão ser atrasados, porque meu computador, meu laptop, meu notebook morreu essa semana. Não sei porquê, do nada, só tem tela preta. Só tem tela preta e eu não sei o que devo fazer, mas completamente parou de funcionar. E aí eu vou ter que comprar outro laptop. Eu vou voltar para os Estados Unidos, tipo em junho. Eu vou receber mais laptop do trabalho, porque eu trabalho com dados, like, muito dados, like, pessoais. Então eu não... É muito importante para ser seguro. Eu não posso alugar um laptop aqui, infelizmente. Mas enfim, tô aqui, Porto Alegre, esse parque é maravilhoso. Olha, atrás de mim tem água. Mas hoje o céu tá um pouco nublado. Eu tava chovendo essa semana inteira. Então, infelizmente, não dá para gravar muito na rua quando tá chovendo, né? Mas eu andei de bicicleta algumas vezes aqui já. Eu acho que caminhar ou andar de bicicleta, coisas assim, melhor jeito de conhecer uma cidade. Melhor jeito. Especificamente com brasileiros, com amigos. Andar sozinho. Tá bom também. Eu tô caminhando aqui. É muito saudável. Muito saudável. Caminhar. Ficar em casa. Eu tava ficando em casa essa semana. Muito por causa da chuva. Então, que bom respirar um pouco afora. O ar natural. E eu adoro as árvores. Olha. Que grande, né? Que grande. Tem muita árvore aqui. Aqui no Brasil. É árvore que eu nem vi nos Estados Unidos. Então, é muito interessante. Se você tiver dicas para mim sobre Porto Alegre, por favor, me dá algumas dicas, porque eu quero conhecer mais. Tipo, sei lá, tem riozinho, tem uma cachoeira, né? Uma cachoeira. Eu ouvi falar sobre isso. Mais parques. Mas o que eu devo fazer? Me fala nos comentários. Deixe seu comentário. Eu estou um pouco triste por causa dessa situação com meu laptop. E acho que eu vou ter que voltar para os Estados Unidos. Mais cedo que eu queria. Mas vocês sabem que Brasil é minha segunda casa. E eu sempre vou voltar pro Brasil.
Eu espero que eu vou ter um jeito para ficar mais tempo no Brasil, tipo um ano ou alguma coisa. Sei lá. Mas olha isso, gente. Tem para crianças. É legal. Ok, esse parque é muito grande. Me lembra do Parque Ibirapuera. Parque Ibirapuera em São Paulo. É tão grande. É tipo, eu vou estar perdido. Em breve. Eu vou precisar de Google Maps. Mas olha, eu vou te mostrar aqui. Que legal, né? Então, obviamente eu não tenho laptop. E por isso, eu não vou conseguir editar vídeos, tipo, com minha câmera. Então, vai ter vídeos no iPhone. No iPhone mesmo. Eu vou editar no iPhone. Eu vou postar no iPhone pra vocês. Mas é melhor que nada, né? Melhor que nada. Oh, yeah. Que lindo. Yeah, eu fiquei surpreso por causa de Porto Alegre. A comida daqui, X. Eu provei X. Gente, eu vou ter que gravar vídeo com X. X. É difícil explicar X, porque tem bastante X, né? Tem bastante X, mas é quase like um sanduíche com queijo derretido em cima, com tudo. Eu provei X parmegiana, mas tem X stroganoff, por exemplo. É tipo um monte de coisa misturado juntos. O jeito brasileiro, né? O jeito brasileiro é colocar bastante ingredientes gostosos juntos. Mas acho que tinha carne, tipo milho, maionese, mostarda, ketchup, queijo, yeah, molho de tomate. Gente, eu não sei, cogumelo, muita coisa. Mas Porto Alegre, amei, adorei, nota 10. Eu vou ter que correr aqui também, nesse parque. É muito bom para correr fisicamente, é bem saudável para você, né? Eu preciso emagrecer. Depois dessa comida, desse churrasco aqui. Mas, yeah, essas árvores são legais. Muito, muito legal. Gente, no começo eu não entendi a diferença entre seco e orgânico nos lixos aqui no Brasil. Porque nos Estados Unidos a gente não tem isso, seco, orgânico. Mas hoje em dia eu acho que eu entendo. Eu entendo seco, orgânico, mas é diferente. Gente, eu tô gostando muito de caminhar aqui nesse parque. É muito legal, é muito, muito tranquilo. Tava pensando sobre minha vida. E tô com saudade da minha família nos Estados Unidos. Eu quero ver meu sobrinho. Mas todo dia eu recebo fotos dele. Nossa Senhora, eles crescem tão rápido, né? Tão rápido. Então, eu vou ver ele. Talvez em junho. Mas você só vive uma vez, então, sem arrependimento que eu tô aqui no Brasil. Mas família é tudo. Então,
vai ser muito, muito legal ver eles. Só isso, gente. Só isso. Estou aqui em Porto Alegre. Se você tem dicas para mim, deixe seu comentário. Eu quero conhecer muito. As cidades perto também. Me fala. E eu quero aprender mais sobre a história daqui também. E Gramado, nossa, eu vi fotos de Gramado, nossa, eu tô animadíssimo para conhecer Gramado. Parece bem lindo, bem fofinho. Ok, eu vou caminhar até meu apartamento agora. Acho que vai chover, Tá frio, tá muito frio para o Brasil. Então, muito obrigado, gente. Abraços de coração. Até mais.